Em nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. E depois do Rosário, sob o olhar de Maria, a Mulher Eucarística, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia um grupo vindo da Alemanha, um grupo da Bósnia-Herzegovina, um grupo do Brasil e um grupo da Bulgária, um grupo da China, dois grupos da Espanha e cinco grupos dos Estados Unidos, quatro grupos da Itália, um da Malásia e 12 da Polónia. Saudamos estes peregrinos nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place of light, where the Queen of Peace invites us to follow Christ, Light of the World. We marry, we meditate the luminous mysteries of the life of the Lord, and we learn to grow in the faith of our baptism. And after the Rosary, under the gaze of Mary, we will do the procession with the Most Holy Sacrament. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Regina della Pace ci invita a seguire Cristo, luce del mondo. Con Maria meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore, impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo. E oggi, dopo il Rosario, svolgeremo insieme la processione con il Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos, lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Reina de la Paz nos invita a seguir a Cristo, luz del mundo. Con María meditamos los misterios luminosos de la vida del Señor y aprendemos a crecer en la fe de nuestro batismo. Y después del Rosario haremos la procesión con el Santísimo Sacramento. El Señor esté con vosotros. Liebe Pilger deutsche Sprache, der Herr sei mit euch. Drozi pismi polski, Pan z Wami. E agora acendemos as nossas velas no Círio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também aqui, a Senhora mais brilhante que o Sol nos envolveu com essa mesma luz os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos. Deixamos envolver de novo por essa luz e comprometemos a transmiti-la a todos aqueles que encontrarmos. Cantemos. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia.
luz de Cristo, ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Foi o Senhor quem fez o céu. Diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos de abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que preservaremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera, affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. In questa orazione, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. We meditate baptism of Jesus in the Jordan. Meditamos en el batismo de Jesús en el Jordán. Meditamos el batismo de Jesús al fiume Giordano. Do Evangelho de São Mateus. Então Jesus veio da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. Uma vez batizado, Jesus saiu da água. E eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Rezemos por todos os batizados, para que, conscientes da sua filiação divina, se deixem renovar em cada dia na fidelidade à sua vocação, e para que o Senhor coloque em todos nós o desejo de amar e servir a Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave Maria, cheia de graça, contigo habita nosso Senhor. Por dom divino entre as mulheres, tu és bendita divina flor. Ave, ave, ave Maria. Segundo o mistério, contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. We meditate the wedding feast of Cana. Meditamos la rivelazione di Gesù alle nozze di Caná. Meditamos en la revelación de Jesús en las bodas de Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino. Y la madre de Jesús le dice, no tienen vino. Jesús le dice, mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo?
todavía no ha llegado mi hora. Su madre dice a los sirvientes, haced lo que él os diga. Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Com os nossos irmãos de língua espanhola, rezemos pelos esposos cristãos e pelos casais que não conhecem a Deus, para que o Senhor, através do seu amor, os faça provar o seu amor por eles. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres. E bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres. E bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres. E bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres. E bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres. E bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres. E bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria Patri et Filio, et Spirito y Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Lírio de encantos, perfume e luz, de cujo saio nívio brotou, bendito fruto, Cristo Jesus, o Verbo eterno que a ti baixou. Ave. Terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus. We meditate the proclamation of the Kingdom of God. Meditamos o anúncio do Reino de Deus. Meditamos el anúncio do Reino de Deus. Dopo que Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, proclamando il Vangelo di Dio, e diceva: il tempo è compiuto. E il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Con i nostri irmãos di lingua italiana, rezemos pelos ministros de Jesus Cristo che sono enviados a anunciar a boa nova da salvação, para que o Senhor os ampare e dê a todos aqueles que os escutam a graça de mudar de vida, escolhendo a Deus. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos deu pedido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de
Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, per noi che ricorriamo a voi. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Santa Maria, ó Mãe de Deus, reza pelos filhos das tuas dores, roga e intercede porque são teus. Tão miseráveis e pecadores. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. No quarto mistério contemplamos a transfiguração de Jesus. We meditate the transfiguration of Jesus. Meditamos la transfiguración de Jesús. Meditamos en la transfiguración de Jesús. After six days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up to a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make three tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Rezemos pelos homens e mulheres dos nossos tempos e os nossos vizinhos, para que o Senhor lhes permita descobrir em cada pessoa a presença escondida de Cristo, imagem do Pai invisível. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua inglesa e mandarim. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women,
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠。 主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚， 你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Que a tua prece, Virgem bondosa, nos acompanhe pela vida lá, e que na morte venhas piedosa para assistir-nos, bendita Mãe. Ave, Ave, Ave Maria. Quinto mistério, contemplamos a instituição da Eucaristia. We meditate the institution of the Eucharist. Meditamos la institución de la Eucaristía. Meditamos en la institución de la Eucaristía. Do Evangelho de São Mateus. Po sześciu dniach Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz Jego jaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z Nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy On jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Com os nossos irmãos de língua polaca e malaia, rezemos pela Igreja, una, santa, católica e apostólica, para que o Senhor lhe dê a graça de ser em cada dia fiel ao mistério anunciado e celebrado.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Quanfu Maria, ni chong man sen chong, zu yi ni tong zai, ni zai fu ni zhong shou zhan shou, ni de jin zi ye su tong shou zhan shou. Tien zu san mu Maria, qiu ni xian zai hong wo men lin zhong shi, wei wo men zui ren qi qiu tien zu. Amen. Quanfu Maria, ni chong man sen chong, zu yi ni tong zai, ni zai fu ni zhong shou zhan shou. Ni de jin zi ye su tong shou zhan shou. Tien zu san mu Maria, qiu ni xian zai hong wo men lin zhong shi, wei wo men zui ren qi qiu tien zu. Amen. Quan Phu Maria, ni chong man sen chong, zu yi ni tong zai, ni zai fu ni zhong shou zhan shou. Ni de jin zi ye su tong shou zhan shou. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Quan Phu Maria, ni chong man sen chong, zu yi ni tong zai, ni zai fu ni zhong shou zhan shou. Ni de jin zi ye su tong shou zhan shou. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Wei wo men zui ren qi qiu tien zu. Amém. Quan Phu Maria, ni chong man sen chong, zu yi ni tong zai, ni zai fu ni zhong shou zhan shou. Ni de jin zi ye su tong shou zhan shou. Tien zu san mu Maria, qiu ni xian zai hong wo men lin zhong shi, wei wo men zui ren qi qiu tien zu. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Então, ó Virgem, Mãe do Senhor, em gozo eterno, suma alegria, nós bendiremos o teu amor, nós cantaremos Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão. Eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão. Rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-me o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sagrados da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos povos pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios: Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: Isto é o meu corpo entregue por vós, fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: Este cálice é nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, yo he recibido una tradición que procede del Señor y que a mí ves o he transmitido, que el Señor Jesús, en la noche en que iba a entregarlo, tomó pan y, pronunciando la acción de gracias, lo partió y dijo: Esto es mi cuerpo que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cáliz después de cenar, diciendo: Este cáliz es la nueva alianza sellada con mi sangre. Hacer esto cada vez que lo bebáis en memoria mía. Esta es palabra de Dios. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù,
nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e dopo aver reso grazie lo spezzò e disse: «Questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me». Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice dicendo: «Questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me». Parola di Dio. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. Oto słowo Pańskie. A reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, "This is my body that is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, also the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." The word of the Lord. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio, ringraciamos ao Senhor pelo dom da Eucaristia. In silence, give we thanks of Lord for the gifts of Eucharist. Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento da Eucaristia, fruto do ventre sagrado da Virgem Puríssima Santa Maria. Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento
Procedamos in pace. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Céus, bendizai o Senhor. Anjos do Senhor, bendizai o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Águas que estais sobre os céus, bendizei o Senhor. Poderes do Senhor, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Sol e lua, bendizei o Senhor. Estrelas do céu, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Todos os ventos, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e geada, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Orvalhos e gelos, bendizei o Senhor. Frio e geada, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. O Senhor Jesus pede-lhes: fazei isto em memória de mim. Jesus quer que o mistério da salvação que ele realiza em favor de todos aconteça, seja presente na vida das pessoas. Mas, através do memorial da sua morte e ressurreição, a Eucaristia, Jesus quer tornar-se contemporâneo de cada homem. Este é o mistério admirável da Eucaristia que vai conosco esta noite. Todas as vezes que é celebrada, Jesus torna-se presente no meio de nós, fala conosco, oferece por nós, entra na nossa vida e aceita acompanhar-nos pelos caminhos do mundo.
Ao longo desta procissão, respondamos como olhamos e vivemos a Eucaristia, apenas como uma mera cerimónia religiosa ou como a celebração efetiva da morte e ressurreição de Cristo. Participamos como quem cumpre um preceito ou como quem sente uma necessidade. Repitamos todos: Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Continuemos a caminhar e orar cantando os louvores do Senhor. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados, conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, segue viverá. Ele me guia por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue vive. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. Eu sou o pão da vida, quem me come não morre. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. A bondade e a graça hão de acompanhar-me todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Eu sou o pão vivo que desceu do céu.
Quem comer deste pão viverá para sempre, acabamos de cantar. Jesus, como Filho, desceu do céu para trazer aos homens, ou melhor, ser para os homens, o pão, o alimento, o amor, a vida de Deus. Ele é o pão da vida, mas só é alimento e vida para aqueles que o comem. Respondamos no íntimo do nosso coração, em que medida, em que sentido, Jesus é realmente o pão de Deus para os homens. Antes de mais, enquanto anuncia a boa nova da salvação, e desse modo faz chegar a palavra e a verdade de Deus ao coração dos homens. Jesus é o pão da palavra, o pão que sai da boca de Deus, o pão que alimenta, faz crescer e dinamiza a fé dos homens. Com fé viva, continuemos a cantar e a caminhar, cantando os louvores do Senhor. Lauda Jerusalem, Domino, lauda Deum tuum Sion. Hosanna, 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 Filio David. Louvai o Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Lauda Jerusalem, Domino, lauda Deum tuum Sion. Hosanna, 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 Filio David. Louvai-o todos os seus anjos, louvai-o todos os seus exércitos. Lauda Jerusalem, Domino, lauda Deum tuum Sion. Hosanna, hosanna, louvai-o todos os astros luminosos. Lauda Jerusalem, Domino, lauda Deum tuum Sion. Diz-nos o Senhor Jesus: quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia.
querendo ser este alimento para todos e em todos os tempos, Jesus instituiu a Eucaristia. Esta é realmente o banquete por excelência, a refeição em que o alimento é o próprio Jesus, a ceia do Senhor para a qual todos somos convidados. A Eucaristia no seu todo é refeição e comunhão. Sim, o Senhor que vai conosco é a Eucaristia em si mesma, o alimento em que Jesus se dá a nós na totalidade do seu ser e da sua vida. No entanto, neste todo a refeição eucarística, temos dois momentos, podemos dizer dois pratos verdadeiramente especiais. O primeiro, quando escutamos, interiorizamos, comungamos a palavra de Deus. E o segundo, quando recebemos, comemos, comungamos o corpo do Senhor. Que estes dois alimentos sejam para nós fonte de vida eterna. Repitamos todos: Jesus, amor conosco, nós te adoramos. Jesus, amor conosco, nós te adoramos. Jesus, fonte da misericórdia, nós te adoramos. Jesus, fonte da misericórdia, nós te adoramos. Jesus, bondade infinita, nós te adoramos. Jesus, bondade infinita, nós te adoramos. Continuemos a caminhar e a adorar o Senhor Jesus que se faz alimento de cada um de nós. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor terra inteira. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, anunciai dia a dia a sua salvação. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Publicai entre as nações a sua glória, em todos os povos as suas maravilhas. O Senhor é grande e digno de louvor, mais temível que todos os deuses. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Os deuses dos gentios não passam de ídolos, foi o Senhor quem fez os céus. Diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Dai ao Senhor a família dos povos, dai ao Senhor glória e poder. Dai ao Senhor a glória do seu nome, levai-lhe oferendas e entrai nos seus átrios. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Adorai o Senhor com ornamentos sagrados, trema diante dele a terra inteira. Dizem entre as nações: o Senhor é Rei,
sustenta o mundo e ele não vacila. Governa os povos com equidade. Cristo ressuscitou. Aleluia. Aleluia. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor terra inteira. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Anunciai dia a dia a sua salvação. Cristo ressuscitou. Aleluia. Aleluia. Quem comer só tem vontade de comer ou comungar e participar na refeição da Eucaristia. Quem acredita verdadeiramente que Jesus é o pão de Deus e que Ele quer e pode viver em nós. Só quem sente uma intensa fome de Deus e anseia pela eternidade. Só quem sente que Jesus é o amigo íntimo e o quer como companheiro de viagem. Só quem abre o coração, só quem peregrina com ele, só quem o tem preparado, disponível para o acolher e hospedar. Irmãos e irmãs, é este Senhor que peregrina conosco. Acolhamo-lo na nossa vida. Seja ele para nós alimento, seja também alimento de vida para aqueles que conosco caminham. Cantemos. Pai, Filho e Espírito Santo, ó Santíssima Trindade, ó amor que nos sacia com a fome da verdade. Pai, Filho e Espírito Santo, ó Santíssima Trindade, ó amor que nos sacia com a fome da verdade. Cantamos a vossa glória, ó Santíssima Trindade. Guiai, ó Deus, nossos passos na vossa excelsa verdade. Pai, Filho e Espírito Santo, ó Santíssima Trindade, ó amor que nos sacia com a fome da verdade. De pé, elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê esperança de o contemplar na eternidade, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Preparemos-nos para acolher a sua bênção. Tantum ergo sacramentum veneremus cernui et anticum documentum novo sedat rituili, prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et jubilatio, salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti autroque comparsit laudatio. Amen. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabile passionis tuae memoriam reliquisti, tribuequesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui frutum in nobis jugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Aclamemos a uma só voz, bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus, verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus Maria Santíssima, bendita a sua Santa Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome Maria Virgem Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes,
Laudate Domino. Laudate omnes gentes. Laudate Domino. Laudate omnes gentes. Laudate Domino. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Boas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Boa noite a todos. Bendiciamo al Signore. Boa noite a todos. Bendiciamo al Signore. Good night to all. Let us praise the Lord. Dobranos. Louvai o Senhor todas as nações. Aclamai-o todos os povos. Laudate omnes gentes. Laudate Domino. Laudate omnes gentes. Laudate Domino. E firma sua misericórdia para conosco, a fidelidade do Senhor permanece para sempre. Laudate omnes gentes.